Cebola braba do mato. Você já viu, galera? Olha só, vou mostrar o pé pra vocês aqui, ó. Eu tava passando e aí arranquei essa planta aqui, uma planta diferente. Quando eu puxo a raiz dela, é uma cebola mesmo, galera, ó. Vou mostrar aqui o pezinho pra vocês. Ó o pé dela aqui, ó. Ó a raiz. Tá vendo? É uma cebola mesmo do mato. Deixa eu ver se eu consigo tirar outra aqui pra vocês verem. Ah, não ficar pensando que é porque ela é a raiz dura, braba mesmo pra tirar. Se é comestível, eu não sei, galera. Ó. Tá vendo? Daqui já tava nascendo mais cebola do lado, ó. Ó. Deixa eu ver o cheiro. Rapaz. Rapaz, o cheiro parece com cebola mesmo. O cheiro é bem parecido, viu, galera? Com cebola. Olha só. Então tá aí, ó. Eu mesmo nunca vi, a primeira vez aqui. A cebola do mato. Olha o tamanho da bicha.